Mega venda em toda a rede de lojas Queres. Descontos de até 50% ou em 10 prestações iguais e fixas. Bicama de 498 por somente R$249 à vista ou 10 vezes de apenas 30 mensais. Você encontra só na Mega Venda Queres. Isso é Mega Venda Queres. E ainda tem muitos prêmios neste dia 29. Até 50% de desconto ou em 10 prestações iguais e fixas. Só na Mega Venda, no Queres, mais perto de você.